Fala, manos! Vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês mais uma skin. Dessa vez a skin que eu vou mostrar pra vocês é o Zé Abóbora. Essa skin aqui não voltava desde o Halloween passado, então tem um bom tempo já que ele não vem. E agora ele voltou. Ele é uma skin épica, custa 1.500 V-Bucks e ele é só isso, cara. Não tem nada demais, ele não tem nenhum detalhe demais, nada de diferente. Ele é mais uma skin de terno com uma cabeça de abóbora. E o que eu acho muito a sacanagem dele é que ele não vem com mochila. É uma skin de 1.500 V-Bucks que não vem com mochila. Então, eu acho caro. Hoje em dia eu não compraria ele. Eu comprei ano passado porque eu gostei do estilo dele e tal. Eu nunca usei ele, mas eu achei ele bem bonito. Então eu comprei por isso. Mas, sinceramente, hoje em dia eu não compraria ele. Então, é isso. Ele tá comprado já porque eu comprei na primeira vez que ele veio pra loja. A loja de hoje é essa, voltou aqui também o Cabeça Oca, que é só mais uma reskin do Corvo, então caso você não goste do Corvo, não vale a pena você comprar, porque eu, por exemplo, acho essa skin aqui bem feia. Ele só vale a pena mesmo pela capa, que é exatamente a mesma capa que a do Ragnarok, então caso você goste da capa do Ragnarok, vale a pena você comprar, se você não tiver ela, porque é igualzinha, só muda que ela não tem esses dentes ali em cima que a do Ragnarok tem, e ela é laranja por dentro. Deixa eu até mostrar aqui pra vocês, pra vocês verem que é igual. Então, pera aí, aqui é exatamente a mesma capa, olha só. Só que a do Ragnarok não é laranja dentro, então é a mesma capa e ela tem aqueles dentes ali em cima. Mas, enfim, voltou a picareta dele também, que é uma picareta que, cara, eu quero muito, muito essa picareta. Eu me arrependi demais de não ter comprado ela no ano passado. Ela é uma picareta leve, ela é bonita, ela é totalmente clean, combina com praticamente tudo que você for colocar. E com certeza ela fica linda com o Zé Abóbora. Mas infelizmente eu não vou poder comprar ela agora, espero que ela volte até o final do Halloween. Aí eu consigo comprar, porque eu gosto demais dela, não quero ter que esperar um ano de novo pra poder comprar ela. Mas enfim, é isso, manos. Lembrando, se você não usa o código de criador, meu código de criador é o código Marcondes. Você me ajuda muito, muito mesmo usando esse código. Lembrando que a cada 14 dias ele sai do seu jogo e você precisa adicionar novamente. Então é isso, olha lá, ó. Ele até comprou o Zé Abóbora usando o meu código, mano. Como que é o nome dele? W8Z André. Então, valeu demais, mano. É nóis. E é isso, manos. Eu já equipei ele aqui. A picareta que eu vou estar usando com ele vai ser a Pavor, do Ruína. Que das picaretas que eu tenho, eu acho que é a que vai ficar mais bonito. Uma picareta que eu gosto de usar bastante com ele também é essa aqui, que é a picareta da Chapeuzinho. Eu acho que fica bem legal com o estilo dele, mas a que eu vou estar mostrando pra vocês é a Pavor, porque fica muito, muito legal com ele. Envelopamentos eu separei 4 pra gente ver qual fica melhor. Tem aqui o Aquecido, o Magma, que eu acho que vai ficar bem legal com ele. O Infernal, que eu acho que é um que vai ficar bem bonito também. E por último, Fuselagem Lobo. Esse aqui eu acho que não vai ficar bonito, eu só coloquei por colocar mesmo. Então são esses itens que eu vou mostrar pra vocês. E no geral é isso, mano. Já tá tudo certinho aqui. Eu vou puxar lá pra gente ver ele em game e já volto. Então, manos, cheguei aqui, essa é a skin game. Ele é bem bonito, como eu falei pra vocês, o motivo de eu comprar essa skin foi porque eu achei ele bem bonito, ele tem um estilo bem diferente, um estilo próprio dele, então eu acho isso muito, muito legal. Eu acho legal essa cabeça de abóbora dele, aquela folha ali em cima se mexe, parece que é o cabelo dele, sei lá. Então, no geral, eu acho bem legal, eu acho bem bonita a estampa do terno dele, inclusive, eu acho bem, bem bonito. Então, no geral, eu gosto bastante dessa skin. Eu não uso ele, mas eu gosto bastante dele. A picareta do Ruína ficou muito bonita com ele, como eu disse pra vocês. E ela também é uma picareta que eu gosto bastante. Ela é muito leve, muito boa de usar, então eu gosto bastante dela. Vou pegar aqui uma arma de cada pra gente ver aqui os envelopamentos que eu falei pra vocês. Então, pera aí. Deixa eu pegar aqui a Pump. Pegar aqui uma Sub. Vou pegar a P90, que dá pra se ver melhor o envelopamento. E uma Sniper, pra gente ver o outro. Então é isso, essas aqui são as armas. Eu vou mostrar pra vocês como que ele fica mirando aqui agora. Então esse é ele mirando em pé. A cabeça dele tampa um pouco sim a visão. Esse é um dos motivos que eu não uso ele. Então tampa assim um pouco a visão. E esse é ele mirando abaixado. Ele é uma skin bem magra. As skins de terno geralmente são muito, muito magras. Então com o corpo dele você não vai ter problema. O que realmente tampa é a cabeça dele, que atrapalha um pouco. Mas nada demais, cara, dá pra você jogar até, se você quiser usar uma skin mais pra zoar, então dá pra usar. E no geral, ele mirando é isso, então bora olhar aqui os envelopamentos. Esse aqui é o Aquecido, ele fica bem bonito com ele, porém ele é um pouco brilhoso, então não combina tanto assim, porque a skin não é tão brilhosa.
O Magma eu já achei que fica um pouco mais bonito, ele é um pouco aceso, mas ele não é brilhoso igual o outro. O Infernal, esse aqui eu acho que é o mais bonito com ele. Deixa eu pegar outra sub, porque a P90 é maior, mas ela tem uns detalhes em verde, então não fica legal. Então, esse aqui é o do Inferno. Esse é o melhor envelopamento com ele, na minha opinião. Quando eu uso com esse aqui, eu gosto bastante. Então fica bem legal. E por último, o Fuselagem Lobo, que também é bem bonito, mas eu acho que esse já não combina tanto com o estilo dele. Então, na minha opinião, o melhor é o do Aquecido. O Aquecido não, o do Inferno. E o Magma são os dois mais bonitos com ele. Então, é isso, manos. Bora lá pra movimentação na skin. É, a movimentação da skin, no caso. Vocês me pediram bastante movimentação da skin na água. Não tem como fazer um aquário no mapa. Eu ia fazer, mas não dá. É, a única solução que eu achei é andar até lá no canto do mapa, que lá sim tem água, então dá pra nadar. E é isso que eu vou fazer. Eu vou dar uma acelerada no vídeo e eu mostro pra vocês. Enfim, lembrando, se você não usa meu código de criador é o código Marcondes. Você me ajuda muito, muito, muito usando ele. E é isso, bora lá pra movimentação. Então é isso, essa é a movimentação dele, ele não tem absolutamente nada que se movimenta no corpo dele, as skins de terno geralmente não tem nada, a única coisa que se movimenta nele é o cabelinho que ele tem ali em cima mesmo, então de movimentação é basicamente isso, mas como eu disse pra vocês, eu acho bem legal, eu gosto dessas skins de terno porque elas são bem clean, bem simples, então se você gosta de uma skin magra que não tampe tanto a sua tela, masculina no caso, o ideal é você usar uma das de terno porque elas são bem de boa. E é isso, cara. Tô chegando ali na água pra gente ver a movimentação dele na água. É um pouco longe, eu vou fazer um tipo de uma passarela aqui até o fundo e colocar alguns chãos que deixa mais rápido. Que aí chega rapidinho aqui no fundo, mas já tá chegando já, então nem precisa cortar nem nada. Não, eles não liberaram ainda água pra você colocar no mapa, então não tem como você fazer um tipo de um aquário. Essa água que tem aqui no chão, no caso, não funciona. Então, bora lá. Essa é a movimentação dele na água. Eu acho bem legal mostrar porque é uma movimentação bem diferente, é algo que a gente está usando bastante no jogo agora. Então, é isso. Aqui não tem nenhum chão, não vai dar pra mim mostrar a movimentação dele saindo da água, mas enfim, é isso aqui. É bem legal. Uma movimentação bem da hora. Então, é isso, manos. Eu vou puxar lá pra gente ver os combos e já volto. Então, manos, cheguei aqui agora, bora ver os combos. Já vou avisando que não tem tanta coisa assim que fica legal com ele, inclusive ele é uma skin que eu recomendo que vocês usem sem mochila, porque eu acho mais legal. Aproveitar que eu lembrei aqui agora, num vídeo passado, acho que foi um ou dois vídeos atrás, eu falei pra vocês que tinha uma picareta que eles deixaram horrível nessa temporada, e eu esqueci de mostrar, a picareta que eles estragaram totalmente foi a Cincelo. Ela ficou horrorosa, cara, ela era muito, muito bonita, ela tinha um brilho legal, uma textura legal e ficou muito feia. Então, é isso, eu só tô mostrando aqui porque eu tinha dito pra vocês que ia mostrar e acabei esquecendo, enfim. Bora lá pros combos. Essas aqui são as mochilas que eu separei pra ele, então bora começar aqui. Começando pela Katana do Lupino, fica bem legal, bastante gente usa. Asas da Luxo na cor dourada, fica bem bonito, a prata não combina, mas a dourada eu achei que ficou bem legalzinho. Laço da líder da equipe de abraços, esse daqui sim fica muito, muito legal com a skin, eu gostei bastante com ele, então é uma das minhas favoritas. Asas da Valquíria Vulcânica, bem bonito também. Cadeado do Prisioneiro, bem legalzinho. Capa do Cão de Combate Vulcânico, essa aqui é a minha mochila favorita com ele. Sempre que eu uso com ela. Eu acho que fica muito, muito bonito, muito legal para se usar, então eu gosto demais. Vazio Escuro da Vanguarda, bem bonita também. Última Luz do Ruína. Surto Estelar do Cientista, aqui na cor branca. Eu achei que fica legal porque ela é laranja, então fica bem legalzinho, mas essa mochila é gigante, então não é legal de usar. Retaliação do Vingança na cor laranja também fica bem bonito. As outras não combinam, mas a laranja eu gostei bastante. Manto Gélido do Ice King, na cor dourada também fica bem bonita. As outras não combinam, a preta até dá pra usar. Mas eu ainda assim prefiro a dourada, que tem um detalhe em laranja ali, fica bem legal. Escudo do Cavaleiro Negro. Não usaria, separei aqui só porque ele é preto mesmo e o pessoal gosta bastante, então estou mostrando aqui. Abóbora de Guloseimas da Ursa do Halloween, fica bem legal com ele, acho que combina bastante, tem um estilo bem legal.
Asas das Sombras do Sombra Oculta, perfeita com ele, muito, muito bonita. Um combo que eu gosto bastante. Balde de Ferrugem, bem legalzinho, não usaria, mas fica legal. Enfeitiçada do Mago, aqui no estilo de fogo, fica bem bonita com ele. O estilo normal não fica legal, mas o de fogo fica bem bonito. Só ficou um pouquinho bugado, mas dá pra usar. Caixa de Pizza do Tomate. As mochilas nele ficam um pouco bugadas, mas nem todas atrapalha. Instável do Bombito, essa aqui já não fica bugada. Skate na cor preta. Tem outras cores, mas eu acho que a que mais combina é a preta. Essa aqui dá pra usar também, mas eu prefiro a preta. Então ficou bem legal. Gostei bastante. Saco de Troféus de Caça do Lord X. Achei que é uma mochila bem bizarra, então fica legal com o estilo dele. Rancorosa do Maverick. Bem bonita também. Pacote de pintura da técnica torta no estilo selvagem. Não fica legal, mas por ter um pouco de laranja eu coloquei aqui, eu não usaria. Mas dos três é o que mais combina. Orelhudo do Darko. Girassol da skin do Espantalho. Fica bem bonitinho também, é uma mochila bem bizarra e é de Halloween. Capa do Batman dos quadrinhos, eu achei que ficou muito, muito bonita com ele, cara. Tem um estilo muito parecido com o dele, sei lá. Então eu achei que ficou bem legal, gostei bastante. Usaria. Bolsa espinhosa do Lord X, aqui na cor de ferrugem. A cor preta também dá pra usar, mas eu gostei bastante da ferrugem. Então ficou bem bonita. Camarãozada da Mestra Maki. Por ser laranja eu achei que ficou legal, mas não tem muito estilo da skin. Coração Doce. Legalzinho. Osciloscópio do Hipernova. Bem bonita também. Pedra de Fenda também é uma das que eu mais gosto com ele. Fica muito, muito legal. Precisão. Essa mochila veio num passe de batalha, hein? Mas ninguém gosta dela porque ela é grandona. Queimada Dupla, da Lançadora. Zona de Strike do Bastão. As duas são a mesma mochila, só altera a ordem das cores. Então as duas ficam legais. Caixa de Pesca do Turco. Bem bonito aqui no estilo turco. O estilo amarelo não fica legal. Ficou bem bonita. E por último, a Vintage, que eu também acho que é uma mochila que fica bem bonita com ele. Ela é do pacote afivelado. Então é isso, manos. Essas foram as mochilas que eu separei para ele. Agora eu vou separar aqui para mostrar para vocês as que eu mais gostei. Então bora lá. Tem bastante coisa até. Eu esperava que tivesse mais, porque ele tem laranja, ele tem cores que combina bastante com tudo. Mas enfim, até que tem bastante coisa. Então deixa eu separar aqui, tô acabando. Essas aqui foram as mochilas que eu mais gostei com ele. Pro meu top 3, cara, é difícil, mas em primeiro lugar, sem dúvidas, eu vou ficar com a capa do Cão de Combate Vulcânico, que essa mochila foi feita para ele, sério mesmo. Acho que fica muito, muito linda com ele. Segundo lugar, eu vou ficar com as Asas de Sombras, que também fica muito, muito da hora. Em terceiro lugar, o Laço da Líder da Equipe de Abraços, que também é muito, muito lindo. Então, o meu top 3 é esse. Em primeiro lugar, a capa. Segundo, a asa. Em terceiro, o laço. Mas mesmo assim eu gostei muito das outras, eu acho que ficam muito, muito bonitas com ele. Então é isso, manos. Esse foi o vídeo. Como eu disse pra vocês, ele é uma skin que eu gosto. Porém, se fosse hoje em dia, eu não compraria mais ele. Eu comprei ele mesmo por ele ser bonito. Eu acho engraçada a cara dele. Mas enfim, eu não compraria hoje em dia, porque eu acho muito caro. Ele tinha que ser no máximo 1.200 V-Bucks. Você vê o roubo, por exemplo, ele é uma skin de 1.200 V-Bucks de terno também, e ele é muito mais detalhado e bonito que o Zé Abóbora. Então, eu não compraria, eu acho que não vale a pena. Mas enfim, é uma skin bem bonita. E é isso, manos. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Se não for inscrito, se inscreve para dar aquela ajuda. Lembrando, se você não me apoia na loja de itens, meu código de criador é o código Marcondes. Você me ajuda muito, muito mesmo usando ele. E é isso, manos. Até o próximo vídeo e tamo junto!